meio. Tem vários monstros que querem pegar a gente. Ai, socorro, gente. Não deixem ele pegar vocês. E a nossa nova missão é pegar as pizzas desses 6 monstros e escapar. Tá vendo que ali embaixo tá marcando 6? Então, nós precisamos pegar todas as pizzas dele. Vamos tentar. Eu vou pegar do primeiro e vou correr. Eu espero que eles não sejam tão rápidos e que eu consiga vencer essa partida e abrir, não sei, ganhar um emblema ou conseguir me transformar num desses monstros azuis. Vai ser muito legal! Eu ia amar essa diversão de ganhar alguma coisa ou poder virar um monstro e assustar os meus amiguinhos aqui! Então agora a nossa missão é procurar todos os monstros, olha eles aí brincando! Parece um brincante de trenzinho, né? Alguém que conseguiu pegar a pizza dos 3, ó, e do azul também. Então a nossa missão é pegar as 6 pizzas. Bora lá? Olha isso! Eu vou tentar encontrar todos eles pra conseguir as 6 pizzas. Essa é a minha grande missão. Monstro azul já tá aqui. Ele grita tanto, hein? Mas não fui eu que pegou a pizza dele. Poxa vida! Eu vou tentar pegar dos outros. E aí quando o monstro azul babão pegar eles, esse menininho eu vou pegar de volta. E vou fazer esse desafio de pegar 6. Então bora lá comigo, porque eu sou o Super Mario e tô no Hungry Blue do Roblox. Vamos lá agora, quem é o próximo? Cadê, cadê? Olha aqui, aqui tem vários. Eu vou conseguir pegar muitas pizzas de uma vez. Eles estão em trenzinho. Acho que vão ser 4 pizzas. Boa! Consegui, gente. Peguei 4. Só faltam mais 2 pizzas pra eu conseguir desbloquear o prêmio máximo do jogo. Tô louco pra ver. Eu vou dar o meu melhor. Agora eu vou fugir até conseguir encontrar os outros, ó. Primeiro esse monstro aqui tem que sentar. Já sentou, o verde sentou. Eu peguei? Não, não peguei. Ah, eles me pegaram! Puxa vida, só porque eu tava cheio de pizzas, eles me pegaram todos. E agora os amiguinhos pegaram a pizza e eu perdi. Mas como eu não desisto nunca, eu vou tentar mais uma vez, porque eu sei que eu posso vencer. Vou aí, dando o meu melhor, e eu sei que eu vou vencer, gente. Isso vai ser muito incrível. Vamos lá, cadê ele, gente? Eu não tô vendo nenhum. Ali, ó, só tem andando, não tem... Aqui, aqui, tem um monstro assim sentado. Vou lá já, ó, tô vendo ali a marquinha de alguns. Vamos lá, gente, aproveita e deixa muito like. Tem vários Hungrys divertidos pra eu fazer pra vocês. Quem vocês querem ver, coloquem aí nos comentários. Já peguei uma pizza do amarelo, peguei a do verde? Não, não peguei. Não sei o que aconteceu. Uou, tá ficando de noite. Esse é o momento que eu menos gosto aqui desse jogo. Vamos lá. Uou, ficou muito escuro, gente. Que isso? Tá super de noitão. Uou, não é possível. Não é... Que isso, gente? Ele sentou na minha cabeça ou foi impressão minha? Eu acho que deu certo, hein? Não foi muito legal essa visão que eu vi. Então bora lá, porque a nossa missão é pegar as 6 pizzas e ver o que que acontece. Ver se a gente consegue desbloquear alguma coisa no jogo. Aqui, ó. Eles estão fazendo trenzinho atrás... Oh, o verde caiu! Que foi isso? Que atrapalhada é essa, monstro verde? Isso foi muito engraçado, my God. Vamos lá, eu preciso ver isso agora. Aqui, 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 agora. Peguei do verde, peguei do laranja. Peguei desse, não vi que cor que era, mas eu acho que era vermelho, porque tá de noite. Tenho 3 pizzas. Boa, sebo nas canelas agora pra conseguir vencer e pegar dos outros. Agora vamos. Bora lá, bora lá. Eu sei que nós vamos vencer, nós somos demais. Aqui, mais um. Peguei mais um, sim, eu tenho 4. Só preciso de mais duas, mais duas, mais duas. Que isso? Gente, eles até dificultam a minha visão pra tentar me pegar. Eu tô com 5 pizzas. Vocês viram que trapaça foi essa que eles fizeram? Tentaram dificultar a minha visão. Uou, eu não gostei nada, nada de novo. E ainda tá de noite, eu não tô vendo nada. Que isso? Eu acho que eles vão me pegar, eu tô com muito dinheirinho aqui já.
José! Por que que eles estão tentando fazer isso comigo? Aqui! Ah! Me pegaram! Só faltava uma pizza! Meu coração chora, mas não tem problema, porque eu vou tentar e eu sei que eu vou conseguir de novo, ó. Aqui já tem dois, certo? Peraí, deixa eu ver onde é que eles estão indo. Oh my God, eu vou nesses aqui, ó. Tem o amarelo e tem o vermelho junto. Eu vou pegar a pizza dos dois junto. Ai, não, peguei. Aham, duas. Agora eu vou atrás dos outros. Eu sei que eu vou conseguir. E eu tenho que pegar, eu vou conseguir. Aqui, não peguei. Ai, eu fiquei com medo, gente. Eu fiquei com medo que o monstro tava atrás da gente. Mas eu preciso tentar de novo. Ai, ficou de dia. Ufa, vem, até que enfim. Yuppie! Aqui, ó. Aqui tem o roxo. Oh, não dificulta não, hein, bicho? Que agora tá de dia e eu já tô craque. Peguei 3, peguei 4. Só faltam 2 e tem um monte de monstro correndo atrás de mim. Aqui, vou pegar a quinta e vou tentar a minha sexta, gente. Uai, meu coração está na boca. E olha o que eles ficam fazendo pra tentar dificultar a minha jogada. Eu continuo com 5 e só falta de um monstro. Gente, deixa muito like aí pra eu conseguir. É do monstro amarelo, é aquele que eu tentei pegar antes, do laranja, que eu não consegui. Vamos ver agora. Tô passando por aí. Eu peguei 6 de 6, são 6 pizzas, gente. Eu consegui. Será que eu tenho que ficar um tempo correndo com elas agora? Será? My God, eu tô indo muito bem. Eu sou muito pro player. Eu tô amando esse jogo. Eu quero saber quanto tempo eu tenho que ficar pra conseguir vencer. Para de fazer isso na minha tela, seu monstrengo. Eu quero vencer e quero desbloquear alguma coisa que eu consegui com esses 6... com essas 6 pizzas. Não é possível que eu não vou ganhar nada. Só ganhei 6 dos monstros. Quase eu fui pra eles, my God. Peraí. Ai, eles me pegaram e eu perdi as pizzas. Então, se você gostou desse jogo, deixa muito like e se inscreve aqui no canal. E vamos fazendo trenzinhos com os monstros. Uau! Que monstro maluco, ele caiu. Enquanto os outros estão aqui comendo pizza, eu vejo você.